Galera, para comemorar o aniversário do Horizon Zero Dawn, a Sony acabou de liberar totalmente de graça, obrigado Sony, é muito bom coisa de graça, né, ainda mais se tratando de Horizon, né, acabou de liberar aí Temas e avatares completamente de graça, certo? Mas antes de falar disso, ó. Se você quiser comprar algum jogo, o link tá aqui na descrição, tá? Eu vou deixar o primeiro link da descrição pra você ir lá direto e pegar o seu game, beleza? E galera, é basicamente isso mesmo. São aí, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pelo que eu vi aqui, são 12 avatares que dá pra você pegar, tá certo? De graça, não precisa ter comprado o jogo, jogado, não, cara. É teu, é teu. É só ir lá e baixar. Tá ligado? E o tema, um tema dinâmico, cara, um tema dinâmico que parece ser daoríssimo. Eu ainda não instalei no meu Play, mas com certeza eu vou baixar, vou instalar e se for realmente da hora eu vou deixar permanente no Play. Mas é isso, cara. Zé, como faço para baixar? Ó, vou deixar o link aqui na descrição, tá certo? Tanto aí pro pack de avatar, né, com todos os avatares, quanto também pro, pro tema dinâmico, tá certo? Vou deixar o link direto aqui da Playstation Store, é só logar na sua conta e, e baixar, tá certo? Então, galera, é isso. Obrigadão aí a você que assistiu, vídeo simples, muito rápido mesmo, mas super legal, porque, cara, quando é negócio de graça... Vamos, câmera, foca em mim. Foca. Aí, mulher, quando é coisa de graça é muito bom, né? Enfim, valeu o like, né? Então, galera, é isso, valeu e aquele abraço.